tinha já escrito uma peça para o Hespérides e tinha gostado muito de como eles haviam trabalhado e executado a peça. Isso foi sempre motivo de inspiração para que eu voltasse a querer escrever de algum modo para eles outra vez. Isso era uma das partes. Outro capítulo é que eu havia, nesta época, lido vários trabalhos do Benjamin e estava realmente com o Benjamin muito na cabeça ali. Deu vontade de algum modo, conversar com ele, embora ele já tenha ido, né? Mas um modo, talvez, de conversar com ele seja escrever uma peça em que possa contar para ele como é que, o que é que eu gostaria de dizer. E logo depois aí encontrei um texto que era de um dos grandes amigos dele, que era o Brecht. É um pequeno poema. O Benjamin tinha morrido, fazia pouco, morrido não, praticamente ele tinha se suicidado porque o nazismo tinha chegado até a borda da fronteira da França com a Espanha, onde ele teria que fugir, e no último momento ele matou-se. E o Brecht ficou muito triste com essa perda, realmente gigantesca. Então, como é que o Brecht homenageou o amigo que tinha acabado de se matar? Ele escreveu dois poemas, um anterior, que ele fala mais do suicídio, e este, em que ele, neste daqui, ele fala mais assim, ele conta que eles, memória que ele tinha do Brecht chegar em casa dele, isso quando ambos fugiam do nazismo, e eles estavam na Finlândia, esqueço agora, um país lá no norte da Europa, e eles tinham uma casa onde o Brecht estava hospedado por uns tempos, e o Benjamin veio fazer uma visita a ele, e nessa visita eles conversaram muito e, sobretudo, jogavam xadrez, que ambos eram apaixonados por xadrez. Aí ele conta aqui de uma partida de xadrez, e como ele sempre ficava preocupado em dar a jogada certa, etc. Mais ou menos isto, essa confluência de ter esse texto, de ter lido o Benjamin, encontrar esse texto do Brecht, pensar no Hespérides, e a partir da mesma inspiração que eu tinha tido para outra peça anterior, que eu tinha escrito para o grupo, que era um madrigal, quer dizer, um madrigal naquele sentido que, realmente, do século XVI, realmente a busca de expressão do verbo com o sonho, né, com a música. Mais ou menos esta foi os vários capítulos que confluíram nesta peça. Porque em alemão, eu diria por duas razões. Para mim é sempre difícil ouvir música em português, quer dizer, música erudita, tipo. Muito difícil, porque a gente usa um tipo de trabalho vocal que se canta muito extremos do campo de tessitura, e que isso para mim nunca tem uma naturalidade quando eu ouço isso em português, então fica sempre muito, para mim soa sempre como se fosse forçado. Noutras línguas, por exemplo, em alemão, eu ouço muito bem, nunca me cria esse tipo de problema. Mas em português, italiano nunca, jamais. Posso ouvir ópera cantando agudíssimo e eu ouço em tudo, entendo. Mas em português, ele... Eu realmente não consigo aceitar isso. Então achei que, como o poema é muito curto, é quase um haikai, tem quatro linhas, acho que as pessoas podem ter o poema na mão, lê-los e ouvir os sonhos, que é isso que a gente faz com o poema. Por isso que está aí. Como eu escrevi para mim mesmo, acho que eu gostei bastante de ter falado com o Benjamin através da... Não sei se vai servir para muito mais gente, mas, de qualquer forma, para mim ela serviu.